Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Bom pessoal, esse vídeo eu venho trazer para vocês como a gente pode lavar e botar para secar, né, essas sainhas, tá pessoal? Essas sainhas que a gente fez para nossas RDs, para nossas rosas do deserto, como é prático e fácil. Beijo, espero muito que vocês gostem. Sim, olha só pessoal, as roupinhas que a gente fez para nossas rosas do deserto, elas pegaram a chuva que eu não previa, né, à noite. E então tá tudo aqui estendidinha para secar, ó. Por que que eu tô fazendo esse vídeo? Para mostrar para vocês que é muito simples. Molhou, bota para secar que ela seca como qualquer outra. Tá chuviscando lá na rua, então não dá para me botar na rua, vou botar aqui dentro, tá bom, gente? É só para mostrar para vocês que dá para botar para secar, dá para lavar até na máquina se quiser. É tão picutitinha que nem precisa lavar na máquina, né? Mas pode lavar sim, tá? É bem forte, ficou bem legal. Tá bom, meus amores? Espero muito que vocês tenham gostado dessa novidade para tapar, né, os caldeques das nossas meninas para o sol não queimar. E tá aqui o resultado dela secando também. Fiquem aí porque tem mais vídeos desses modelinhos, tem mais modelinhos saindo aí para vocês, tá bom? Então, se vocês já gostaram, deixa o seu like, compartilhe. Se não é inscrito aqui, se inscrevam para ajudar a gente a crescer, para cada vez trazer mais essas belezuras para vocês, tá bom? Muito obrigado a todos vocês por estar aqui. Muito obrigada mesmo, de coração. Um beijo enorme para todos vocês. Tchau, tchau!